está apetitoso. Meus dinossauros vão adorar comer você. Agora eu tenho que fazer você rir. Se prepara, Manu! Eu não consigo. Eu sempre perco na brincadeira de estátua. Ah, faz parte, Manu. E você aí de casa, já brincou de estátua alguma vez? Então deixa um like no episódio de hoje pra gente saber e se inscreve no canal da Lucas Toon. Meus dinossauros estavam famintos. Comam, comam, comam! Calma, Fefo. Calma, calminha. Eu vou conseguir mais comida pra você. Você é muito faminto. Parece até que tem um buraco negro na barriga. Eu já volto. O doutor Dinomal roubou a foca de pelúcia daquele menino. Alô? Aventureiro Verde, o doutor Dinomal roubou minha foca de pelúcia. Calma, vamos resolver. Alô? Aventureiro Verde, o doutor Dinomal roubou o meu sapo de pelúcia. Calma, vamos resolver. Alô? Olá, estamos ligando para oferecer nossos serviços. Por um acaso, está satisfeito? Até na Cidade dos Aventureiros tem essas ligações chatas. Ei, Vini, por que o doutor Dinomal roubaria sapos e focas de pelúcia? Eu não sei. Só tem um jeito de descobrir, né? Como? Indo até o laboratório secreto dele. Ai, mas o laboratório dele fica dentro da Floresta do Perigo. Ai. Boa sorte, aventureiras.
Agora tá explicado. O doutor Dinomal tá roubando os sapos e as focas de pelúcia pra alimentar os seus dinossauros. Ah, isso é muita crueldade com os bichinhos. Vem, Manu. Vamos libertar esses sapos e essas focas. Trouxe mais comida pra você. Alice, é o Dr. Dinomal. E agora? Não podemos brigar com ele aqui. Outros vilões podem aparecer. Se esconde. Sua comida favorita. Foca e sapo de pelúcia. Eu não acredito que você já comeu tudo! Desse jeito você vai explodir! Toma, toma! Não se irrite! Coma essas duas delícias aqui, enquanto eu vou buscar mais comida pra você! Vem, Manu. Ele já foi. A gente precisa ir embora daqui. Vai virar comida para o Fefo! Você sabia que a gente também tá cheia de fome? É, eu tô com uma vontade de comer carne de Dr. Dinomal. Aventureiras? A minha carne? Eu acho que vocês não vão gostar. Ela é tão velha e podre, cheia de escamas. Ataca! Ai! Cuidado com meu medo! Léo, cuidado pra não esquecer de devolver nenhum bicho de pelúcia. Tá bem, pode deixar. Que bom que salvamos todos os bichinhos, né? Manu, o que aconteceu? Muita dor de barriga. Eu preciso do banheiro. Bem que o doutor Dinomal avisou que a carne dele tava podre. Você assistiu Lucas Toon. Agora se inscreve no canal Lucas Toon e mostra Lucas Toon para os seus amigos e amigas. Aqui você pode viver o seu sonho.